É isso aí. Com essa música maravilhosa, estamos começando aqui mais esse boom, mais esse programa. Mas vamos para mais uma matéria do Cultura TV. Ei, velho, ontem eu tava com caganeira da terra ontem. Caganeira não, tem que ser educado. Problema gastrointestinais. E aí, tá pegando? Nesse clima de alegria e descontração, nesse aniversário de Goiânia, 445 anos, estamos aqui hoje. Comemoração oficial feita pela prefeitura. A cantora Vanessa Tabata acabou de chegar e a gente vai tentar falar com ela já já. Mais uma matéria para o Bug. A missão de hoje é tentar falar com a cantora Vanessa Tabata, que acabou de chegar ali, tá ali. Já já a gente vai lá pro camarim tentar falar com ela. E aí, tá feliz? Estou muito feliz. O olho tá brilhando já? O olho está brilhando já. Sabe cantar a música dela? Algumas. Manda a parte do Good Look aí pra gente em inglês. Good Look, você quer a parte em português ou a parte em inglês? Inglês. Vai se meter a bronca? Aí é foda, vamos fazer o follow, hein? O follow é clássico, né, velho? E aí? Vai cantar o que pra nós? Let me meet you off, don't set off, I want you. That cute bird is national, national. Let us miss this nation. Bored in morning you. There are so many special people in the world. Muito chata, música chata. Eu acho que não. Dessa vez é não. Não. Ah, 445 anos de história, né? De politicagem também. Muito dinheiro no bolso. Meu dinheiro nunca aumentou, só ganho 134 reais. Fala com ela que ela tá ali, Vanessa da Mata, quando eu subi com a senhora. Mas é a própria. Parece. Nada a ver. Não parece. Tá bonita também, cabelo. Gostou? Homenagem à minha ídola, com certeza. A senhora é fã dela? Oi? Muito, como você é. Com eu sou, com certeza. Mas você canta... Bate. Cantar aquela boa sorte só. Canta pra gente boa sorte? Não. Queria pra depois assistir, rapaz. A senhora assiste a gente? Obviamente. Assiste? Lógico. A gente é quem? Quem é a gente? Ah, rapaz, agora tu me pegou que agora. É porque a memória tá um pouco assim, né? Mas é bug na TV, é justo. Conhece a gente mesmo? Sabe cantar alguma música dela? Sei não. Ainda bem que você veio comigo, porque senão, como seria esta vida? Sei lá. Né, Betinho? Brabo, muito bonito. E por aí vai, por aí vai. O pessoal só sabe aquela boa sorte, né? Eu acho que hoje vai... Quem é realmente fã vai cantar outras músicas com ela. Com certeza, com certeza. Boa sorte é o nome da Vanessa da Mata. Assim, as músicas dela, a letra dela, é, sempre vem com uma mensagem que fica, e fica para o bem. E crescemos muito com isso. Aquela parte do Ben Harper, sai aí a parte em inglês. Good Look. Aí é forçado demais. Secretária, tá feliz hoje? Muito feliz. Só? A sua pergunta foi essa, eu respondi. Tô muito feliz com o evento. Nessa hoje aconteceu uma coisa muito interessante. Porque o rapaz da nossa produção, o nome dele é Rodrigo da Mata. O nome do pai dele é João da Mata e a gente tá em Goiânia, zona da Mata Norte. Adoro. E tá mantida a mata ou não? É isso que eu vou perguntar. Tá desmatada? Tem algum problema com o desmatamento? Eu espero que sim. Você espera que sim? Eu espero que sim. Você não é da mata? Não. Eita, pô. Isso é um sobrenome antigo, viu? É um sobrenome italiano, siciliano, tem dois T's, parece que roubaram um no... acabou roubando um. Mas eu espero que a gente dê mais valor à mata, porque não, você depende não, da água dela, você depende da... Né? Os animais, tem extensão no pó. Exatamente. Eu vi nesse DVD que na música Ai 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 Ai, chove. O que a gente precisa? Depende.
É, às vezes chove sim. É, não, no DVD choveu exatamente no momento em que eu cantei, que eu chamei chuva. As pessoas procuravam mangueira, onde estava a mangueira escondida, de onde vinha aquela água, era engraçado. Tem um bairro aqui em Goiânia que está sem água. Há alguma possibilidade de a gente chegar um dia lá, Flecheiras, e tocar essa música para ver se cai uma aguinha ali? Rapaz, porque... podia fazer um preço mais barato, né? Chegava lá, fazia um show e pá, caiu um toró. Bom, podia, a gente podia fazer uma campanha pro sertão também. Santareira também. Diminuir o preço bem pouquinho, assim, só pra conseguir levar a equipe, pagar metade da equipe. Meninos, beijinhos. E pra finalizar, a gente vai mandar alô pra galera. Eu vou mandar primeiramente pra galera aqui que mandou no Facebook, é a galera do Cabo. É o Tony, o Marcos e o Jonas, tá lá no Cabo, Paulinho. Também a Lana Vitória, Betinho. A Lana Vitória falou aqui, manda um alô pra mim e manda a Jota Júnior voltar pro grupo. A gente não tem dinheiro, não, pra cobrir o salário dele, não. Também o Neto Muniz, também. Um alô aí, Neto. É, William Bruno. William Bruno. E também Adriano Gonçalves. Esse foi a galera que comentaram aqui na nossa publicação, a gente disse que ia gravar. Agora semana que vem tem a matéria, bem bacana, a gente já tá preparando para você. Como sempre, obrigado pela audiência, blog do Outros Pneus, você assiste essa matéria. Goiânia TV também você assiste. Curta aqui no nosso facebook.com/BugTV. BugTV é o Bug na TV. Olha lá, deixa eu ver. É mesmo. Thank you.